Vamos cantar, quero que venha de samba, quero que venha de samba.
Músicas na sequência. SOS Manu Hair. Fique mais linda e deslumbrante com os tratamentos da SOS Manu Hair. Escova comum mais prancha, R$ 35,00. Aplicação de coloração, R$ 20,00. Banho de verniz, R$ 50,00. Banho cristalizado, R$ 50,00. Promoção Escova Portier, R$ 100,00. Valores para todos os tamanhos de cabelo. Atendimento em domicílio com pequena taxa de visita. Agende seu horário pelo zap 97174-2026. SOS Manu Hair. I'm in love with the shape of you. Show like a show. Rio FM 100.7. Você sabe qual é a loja de roupas com os modelos mais atuais? Se você respondeu de onda, acertou! De onda! É a loja de roupas masculinas e femininas, com os modelos mais atuais e com a maior variedade e tamanhos. Temos calças, bermudas, shorts, camisas, camisetas e bonés. Antecipe já suas compras de Natal e Ano Novo. E na compra de qualquer peça, você ganha um brinde. É a de onda, chegando sempre na frente. Vá até a loja, na rua Comandante Gracindo de Sá, número 38, Jacarezinho, e confira. Curta nossa página no Facebook, de onda.roupas. Ganhe um brinde e fique atualizado. De onda, de todo a moda. E lanchonete do Siri, o melhor pastelão do Jacaré. Temos os melhores salgados, joelho, pastel chinês, doces, pudim, refrigerante e cerveja. Só trabalhamos com ladrão. Bar e lanchonete do Siri. Fica na rua Travessa do Comércio, número 16, perto da Caixa d'Água do Azul. Bar e mercearia do Joãozinho do Azul. Variedades e um bom preço. Fica na Travessa do Comércio do Azul, no Jacarezinho. E mercearia e bar do Zeca. Temos bebidas, sorvetes e utilidade para o lar. Fica na Travessa do Comércio, em frente à Caixa d'Água do Azul. Nelson Automóveis, há 37 anos no Jacaré, fazendo o melhor para o seu bairro. Vendemos, trocamos e financiamos carros e motos com qualidade. Agradecemos a nossa comunidade do Jacaré e todas as comunidades adjacentes pelo reconhecimento de nosso trabalho. Venha tomar um café em nossa empresa. Rua 2 de Maio, Largo do Jacaré. Nelson Automóveis. Show do Rio FM. Acesse o site www.showdorio.com.br e curta nossa página no Facebook, Rádio Show do Rio 100,9. E tem mais, Instagram da Rádio Show do Rio, @ Rádio Show do Rio 100,9. No ar, sambando com as comunidades. Apresentação, José Roberto. Fala o nosso presidente. Beleza, beleza, beleza. Beleza, né, rapaz? Esses sambas lindos e maravilhosos, né? Esses sambas da melhor coisa. Quais foram os nossos sambas aí que o nosso querido Andinho, rapaz, reservou hoje para que nós pudéssemos estar homenageando aí hoje o Dia Internacional da Violência contra a Mulher? Isso. Rapaz, guardei de luta contra a violência. É, rapaz. E também Dia da Harmonia. Ontem vai sair em Porta Maria. Rapaz, então, com certeza o Galo fez aquela festa maravilhosa. Fez? O Galo fez. Inclusive, eu tive no aniversário com a nossa querida Poli também, que foi uma grande porta-bandeira. Ele cobrou nossa presença lá, só que eu falei com ele que nós estávamos atarefados. De repente, não poderíamos estar no momento. Mas, vida que segue, o carnaval é assim. A nossa vida também tem que estar, acima de tudo, em primeiro. Mas vamos lá. Samba que o Andinho nos mandou para o fundo do baú, para o Dia Internacional da Eliminação da Violência contra as Mulheres. Primeiro a tocar, Zé Alberto, foi a estação primeira de Mangueira, 2015. Segundo, Mocidade Independente de Padre Miguel, 1973. Arranco do Engenho de Dentro, de 1989. Unidos da Tijuca, 1983. Acadêmico do Cupango, 1997. E fechando com Unidos de Jacarezinho,
1973. Beleza, rapaz. Esse jacarezinho 1973 é um samba lindo e maravilhoso. É, da escola que estava no grupo especial. É verdade, verdade. Grupo especial. 70 e 73. É, rapaz. Lá você não sabe. Você não sabe que é especial? É. Não sabia dessa, não. É 73. Primeiro 70, depois as coisas começaram a mudar. Acho que foi de 76, foi. Ou 77, que aí começou a dividir em grupo. Grupo 1B, grupo 1A, enfim. Aí foi até uma certa parte, aí depois desse, dos grupos da nossa querida associação foi se decidindo e formaram assim a Liga das Escolas de Samba do nosso estado, né? A Liesa. Falando sobre a nossa festa, né, rapaz? Sobre a festa linda, maravilhosa que vai ter amanhã lá. Né? Lá na quadra do Salgueiro, lançamento do CD da Escola de Samba do Grupo A, que não seria uma festa, porque é o que nosso querido Tiago falou, Tiago Monteiro. A situação afetou todas as instituições carnavalescas. É uma situação que diminuíram o dinheiro do pessoal, as pessoas têm seus compromissos para fazer o carnaval, tudo baixou a subvenção e mesmo assim, graças a essa oferta da presidente da nossa querida acadêmica do Salgueiro, que ofereceu a quadra e ainda ofereceu a feijoada que vai ser realizada. Regina Célia, grande presidente. Então você vê, rapaz, como é que ainda tem pessoas voltadas no samba. E o que o Toninho falou tem grande propósito. Por que não se reúne todos esses patrocinadores que estão lá no dia do desfile do ensaio técnico? Por que que não fazem isso? Por que que a Regina Célia pode fazer uma bagunça? Ô, Zé Roberto, Paulinho, isso aí, se fizerem, dá um tapa na cara, na mão do poder público. Hoje, na mão do prefeito Marcelo Crivella, e o Punk hoje está lá. Entendeu? Ah, vocês não querem fazer? Então você vai se juntar aqui e vai fazer. A gente se junta aqui para fazer um pouco de mais. Mas eu vou falar uma coisa para você, Tony. Isso aí não é falta de querer, não. É alguma coisa que eu acho que a Liesa, até por, de repente, não prejudicar algumas agremiações, ela mesmo talvez possa estar impedindo. Por quê? Há uns anos atrás, se vocês vão recordar, os próprios comandantes de algumas agremiações quiseram comandar o Carnaval Carioca. E também falaram, mas vamos comandar. Mas vamos nos isentar de muita coisa. De impostos e outras coisas. O que que o governo fez? Prefeitura? Não. Porque eles sabem que se os comandantes do Carnaval abraçarem a causa, vão fazer. E vão ganhar muito e não vão dar nada para eles, porque o carnaval é rentável. As pessoas não querem acreditar, mas o carnaval é muito rentável para o Rio de Janeiro. Então, eles não querem abrir mão. No caso, eles querem que você faça as coisas, mas dividem com eles. Isso é verdade. Entendeu? Não querem fazer, mas se você fizer, ainda quer comer um pedaço do bolo. Então, por, de repente, as agremiações de Série A e outras que talvez não teriam condições de abraçar a causa, as do grupo especial poderiam até mudar alguma força. Mas ia ficar muito uma coisa meia desconcentrada. Eu acho que por isso, de repente, que a Liesa não dá aquele todo apoio para que isso venha acontecer. Porque se fosse só pelo grupo especial, eles fariam. Porque já foi aí falado pelo presidente da Unidade da Tijuca, da Beija-Flor, de outras agremiações, que se quisesse por eles, iam fazer um ensaio técnico. Entendeu? Eles iam bancar. Mas só que não queria que o governo nem a prefeitura se metesse em nada disso. E por aí as coisas ficam muito mais dificultosas. Aí cai no colo de quem? Da Série A, que já não está com uma condição financeira muito boa. Foi cortado 50%. Fica pior, vai desencadeando Série B e sucessivamente. Então já fica muito difícil. Mas temos certeza que essa nuvem negra, esse processo aí, Crivella, vai passar e o carnaval vai voltar a ser respeitado. E não tem como. Acho que dentro do Rio de Janeiro são as duas maiores festas que eles têm que respeitar. É o Réveillon, Carioca, e o Carnaval aí, que não tem como deixar, que é a nossa cultura. É, rapaz, pelo menos abraçar essas duas culturas, esses dois grandes eventos, né? Turinho, conte-me tudo, não me esconda nada. Tá aí, ó, a Liga das Escolas de Samba do Rio de Janeiro reúne os sambistas e admiradores do Carnaval Carioca na tarde de amanhã, né, para uma confraternização do lançamento do CD com os sambas de enredo da Série A para o Carnaval de 2018. Como falamos aqui e repetindo aqui, o encontro acontecerá na quadra do Acadêmicos do Salgueiro, né, que cedeu, como vocês falaram aí, gentilmente, o espaço, né? O encontro restrito a convidados, tá? Começa às 12 horas e contará com a apresentação das três agremiações que fazem parte do CD da Série A, né? O CD já está sendo vendido e executado nas mídias digitais
A distribuição para as lojas também já começou. A relação completa dos lugares onde é possível adquirir o produto está disponível no site www.lierge.com.br. Repetindo, www.lierge.com.br. Tá? O Lierge é L-I-E-R-J. Zé Alberto, falando aí da nossa querida presidente Regina Célio, me lembra muito a nossa Terezinha Montes nos belos tempos, rapaz, da Unida de Cabuçu, em que a escola estava realmente militando no grupo especial da Marquês de Sapucaí, e ela fazia realmente jus ao nome de presidente na parte feminina, porque ela botava ali mão de ferro e realmente a escola andava. E hoje a Regina Célio, por ser a presidente feminina do grupo especial, ela está fazendo realmente jus ao que ela gosta, porque além de abrir as portas do Acadêmico do Salgueiro para esses eventos, ela abriu também as portas para o Renatinho, presidente da São Clemente. Nós comentamos isso aqui semana passada, porque teve o problema de perder a sua quadra ali na Presidente Vargas. Então ela, com todo carinho, chegou nas redes sociais e colocou: presidente, minha quadra está aberta, se quiser fazer os seus eventos, os seus ensaios, é só nos procurar, que a quadra está realmente aberta. Então, tem que se louvar a atitude. Tem muita gente que não gosta, fala muita coisa, mas nem Jesus Cristo agradou todo mundo. E ela está, para mim, na minha opinião, está de parabéns por todas essas atitudes que ela vem tomando aí no Carnaval, que só vem engrandecer ainda mais a Regina Célio, presidente Salgueiro. Atitude bonita de uma pessoa dinâmica e uma pessoa, rapaz, que ela consegue ser agradável a todos. Quando ela chega ali, que ela pisa naquela passarela nos ensaios técnicos, Todo mundo vem falar com ela, cara. Lembra também a nossa cigana guerreira do Império Serrano? Também. Rapaz, sempre, é. Então são sempre mulheres. Tem alguém que tá ali, né? São mulheres do mundo do samba, mas mulheres de fibra que não deixa nada a desejar para presidente homem. Entendeu? Elas têm o poder, o direcionamento de estar fazendo aí à frente de suas escolas grandes momentos, e isso aí a gente tem que louvar sempre, sempre. Não é porque é Regina Célio do Salgueiro, não. É porque é a pessoa competente da presidente do Salgueiro. Beleza. Aguardando aí, né, a presença da nossa convidada, daqui a pouco estará aí. Vamos tocar alguns sambas aí da Série A? Vamos lá? Vem que foi a primeira passada, só uma passadinha de todos, que são 13 sambas. Depois a gente vai começar a conversar com o pessoal aqui, não dá tempo. Mas vamos adiantando que dá para adiantar, certo? E dizendo que daqui a pouco vamos fazer contato aí com a nossa querida Nilce Fran, que está lá desde cedo na quadra da Portela. Hoje tem um evento lá que à frente estará ela com toda essa ala de passista. E estaremos falando ao vivo, que ela pediu para fazer um contato, e estará divulgando o seu evento também daqui a pouco para vocês que estão ligadinhos no Sambando com as Comunidades. Está ouvindo Sambando com as Comunidades. Apresentação: José Roberto. Samba, lanço. Pra mim, meu povão da Zona Oeste, segura que eu quero ver. Na Santa Cruz tem samba na fé. E ela move montanhas,
basta fechar os olhos e agradecer, fazer o bem sem olhar a quem. A esperança de um novo dia nascer. Quem dera eu escrever o meu futuro, que o planeta fosse o lugar mais puro e o amor o combustível para caminhar. Brasil se torne um país das maravilhas, tão belo como nossas poesias. No verde campo é só acreditar. Na Santa Cruz de um menino que ensinou o que eu quero amar. E hoje eu sou um peregrino, sim, nessa avenida a cantar. A cantar na Santa Cruz de um menino, sim, que ensinou o que eu quero amar. E hoje eu sou um peregrino. Na emoção dessa avenida, Samba, Lanço, Show do Rio, FM, 6,9. Canta, Rocinha! Vem que a Rocinha chegou, é nosso caso de amor. Deixa a borboleta te encantar. Chora, viola, viola, a minha história vai emocionar. Vem que a Rocinha chegou, é nosso caso de amor. Deixa a borboleta te encantar. Chora, viola, viola, a minha história vai emocionar. Um olhar acende a luz da inspiração. Vem ilustrar em preto e branco meu agreste. No taco da umburana a matriz traçou a xilografura de uma cruz do sonhador. Os muros palmetada, a lida de sua gente. Nas feiras nuvens de balões, coleteiros de loções, doces, frutas e piões. Nas feiras nuvens de balões, coleteiros de loções, doces, frutas e piões. O barro é ouro nas margens do Ipojuca, floril da palma, o alimento desta luta. Contra o monstro do sertão, contra o monstro do sertão. Seca danada como esta ninguém viu. Vamos embora que essa branca já partiu. Meu pai vai chover, São Jorge não vê, São Dragão. Quem carrega até pra valer vai seguindo a procissão. Estrelinhas lá no céu alumiam bezerros. É São José, padroeiro. É São José, padroeiro. Ela não é uma mulher, pois o cão na garrafa. Quem viu caçada fião é o pecado e a graça. Nestes causos do sertão tem barco que pra Xangô, no pé da serra, Maracatu, Pumba, meu boi, a bambu da minha terra. Nessa ciranda todo mundo vai chegar. Este cortejo de emprego e cantoria, pipi, papel, bolê, as máscaras desta folia. Vem que a Rocinha chegou, é nosso caso de amor. Deixa a borboleta te encantar. Chora, viola, viola, a minha história vai emocionar. Vem que a Rocinha chegou, é nosso caso de amor. E samba, chegando à escola da minha vida. Você está ouvindo o Sambando das Comunidades, apresentação José Roberto. Canta forte, Zona Oeste! Amante, amigos e bambu! Arrebenta a bateria! Então dança! Ai, chabui! Obrigado aí pela sua audiência aí, tá? Você que tá ligado aí, Zé Roberto. Vira aí, Wesley, por favor. Zé Roberto e Paulinho estão na resenha ali. Mostra eles ali. Estão na resenha ali. Daqui a pouco eles voltam ao vivo aí no 100,9 e também pro site showdorio.com.br. Você que tá assistindo aí pode ouvir o programa pelo site também da rádio também, tá? www.showdorio.com.br. Mandar os alôs aí pro pessoal aí. Paulinho, vai acompanhando os alôs aí. O pessoal já tá participando aí. Tem bastante gente ao vivo aí, ó. Estamos com 35 pessoas ao vivo. Tirando onda, hein? Valeu!
vai compartilhando. Amanhã estaremos ao vivo na quadra do Acadêmicos do Salgueiro. Tá? Pra festa de lançamento dos CDs, do CD da Lierge. Esses sambas que vocês estão ouvindo aí. Vamos ouvir aí. Vocês estão ouvindo aí, Unidos de Bangu, Carnaval 2018. Vamos participando aí, mandando os alôs aí. O brado de Agoti me ecoava, rainha mãe da Eva conformou. Galanta pelo sorteio, Palmares é o meu irê, tem festa no Quarentenê. Seguindo em devoção eu vou ao Eva do altar. Nosso querido Barata Benevenuto, aí, tá aqui, ó. Gosto de samba aí, show de bola Santa Cruz, muito bom. Valeu, Barata! No Corão da Fé, leva a bebê, eu afando o mar. E eterniza esse canto e oba, e a bateia, ia, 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 e a bateia, ia, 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 e a bateia, ia, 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 e a bateia, ia. Vamos, vai cantar. Samba, lanço. Show do Rio, FM 100,9. Canta! Canta, Unidos de Padre Miguel! O dia vai raiar, ao índio vem contar, e ouvindo o chamado do pajé. Saí do beiradão entre o real e a ilusão, pra mergulhar nas águas do Igarapé. Senti quando ouvi Macuca lá, o desejo de brilhar, feito a luz das três Marias. Senhor, me responda o que preciso entender, irmã, ao mistério que habita em cada ser. Você renasceu com a missão de se encontrar no abraço da fé encantada, aquela que guarda o olhar carinhoso. Cidade dourada, das águas da encantaria, o Amazonas tem na alma criação, o começo e a razão, delirante de magia. Clareou, cidade dourada, no fundo das águas da encantaria, o Amazonas tem na alma criação, o começo e a razão, delirante de magia. Uriara, Uriara, da corrente do sol e a lua vem bailar. Em seu castelo enfeitiçado me cantando, índio Tubari prendeu a orelha. Ao ver a corrida, em vez de voltar, meu boi bumbá, a pagelança dos parintintim, no festival de canto e dança ancestral, sufi, mistura encarnado e anil, e com a toada no samba, ao é Brasil. Assista de punha poranga, no Eldorado sou, guerreiro parentim. A vida caprichou, se garantiu em mim, beijando o rio, o mar, a noite traz o véu, pro boi vermelho de Padre Miguel. Show do Rio, FM 100,9. Samba, lanço. Você está ouvindo Sambando das Comunidades, apresentação José Roberto. Isso! Por sete anjos me guiei, num sopro divino segui, peregrino andei.
pensamento aprisionado por meus irmãos. Na mente a procura de ser, enviado pela voz, o rosário da razão. Mas a arte rompe a pele, portando o destino à direção. O bem e o caos, rainha ou peão, no bispo senhor a salvação. O inventário em jogo, a luz dos olhos teus, ao tabuleiro as mãos de Deus. O bem e o caos, rainha ou peão, no bispo senhor a salvação. O inventário em jogo, a luz dos olhos teus, ao tabuleiro as mãos de Deus. Pra fazer a minha chegança, o mundo em que pude recriar. A emoção dos tempos de infância, sagrado samba que faz relembrar. O mano e suas coroas, tambores em procissão, que longos e cabaças, alma do sertão. O mano e suas coroas, tambores em procissão, que longos e cabaças, alma do sertão. Sou mais um negro, orgulho dos meus ancestrais da vida. Eu colori de paz nas páginas brancas da memória. Tingi de verde a minha história. Que beleza! O meu peito é bom. Insano! Essa avenida é o fogo. Eu vou dançando em arte o sentimento mais profundo. Eu sou o rei que voltou o mundo. Samba, lanço, show do Rio, FM 100,9. E é disso que o povo gosta, com muita paz no coração. Salve o primeiro império do samba, Isa Fonte, império da Tijuca. Amor, ela cuidou e me curou na imensidão do mar. Sabe o esplendor criante da manhã, no cio iluminado de Oxalá e Nanã. Ele voltou, as águas feiticeiras e bom de guerra, batizado sem o sol e da terra. Ô, Baluaê, gente na gol, é o Baluaê, chama calor. A cura de todo mal, cobriu na palha. Pode ter fé, a magia do velho não falha. Ô, Baluaê, gente na coroa, é o Luaê, chama e calor. A cura de todo mal, cobriu na palha. Pode ter fé, a magia do velho não falha. Sabada, tribo dos ancestrais, reinam as senhoras e os orixás. Osai, nas folhas o poder, virou e eu a roupa foi o Oxumaré. Eu quero ver o Mulu dançar no Opa Níger com o seu xaxará. Desde quando não que dá, no Dingueiro, sinfonia imperial chegou no terreiro. A doutor Baluaê, meu pai, vem nos valer. Um banquete para o rei, vamos te oferecer. Gente guerreira, dá um suor da labuta e faz o luz a gé no império da Tijuca. Araloco, araloco, eu faço ele, vem o morro da formiga. Você está ouvindo Sambando com as Comunidades, apresentação José Roberto. Araloco, eu faço ele, vem o morro. É, rapaz. E, entrei logo nesse samba aí lindo e maravilhoso, rapaz. Samba da melhor qualidade. É, já tô com barretinha aqui. Hoje todo mundo tá me vendo. Que é isso, presidente? É o Alberto Jequeterra. É. No último programa que eu vi, eu tava de boné.
Isso, isso mesmo. É, hoje eu agora tá dia que é terra, só rimando. É, pra poder ficar bonitinho, pra diferenciar. Né? Mas qual é o tema que nós tocamos aí, meu querido Tulinho? Rapaz, na sequência aí, o pessoal ouviu sambas da Série A, né? Amanhã, a partir do meio-dia, a Rádio Show do Rio tá fazendo a cobertura dessa festa de lançamento lá pra convidados na quadra do Acadêmico do Salgueiro, a partir do meio-dia, com transmissão pelo Facebook. Tá, e se pudermos entrar ao vivo, a gente tenta entrar ao vivo aqui na rádio aqui. Quem tiver aqui, a Fátima vai estar aqui, Fátima Castro. Tá, teve aí, Zé Roberto. Abrimos a sequência aí com Santa Cruz, Acadêmico de Santa Cruz, Acadêmicos da Rocinha, Unidos de Bangu, Unidos de Padre Miguel, Acadêmicos do Cubango. Daqui a pouquinho a rede de bateria da Cubango vai estar aqui. E a Império da Tijuca, fechando aí o samba de 2018 da Série A de hoje. Beleza, da melhor qualidade. Sambas muito bons, muito bem produzido, né? Rapaz, da melhor qualidade. Parabéns aí à produção que é do nosso querido Reginaldo Bessa. Leonardo Bessa. É o pai. Isso. Onde tudo começou. Onde tudo começou. Da melhor qualidade. Eu quero fazer um registro aqui, um agradecimento. Primeiramente, eu quero agradecer ao atual presidente da Unidos de Manguinho, nosso querido Carlinhos, e a toda a direção da Unidos de Manguinho por ter cedido a quadra para que nós pudéssemos realizar o batismo do nosso bloco, do nosso bloco, Corlos e Simpáticos. Eu falei isso lá, o senhor fala, presta atenção, rapaz, tá bom, é, fica na memória. O Corlos e Simpatizantes. Eu quero agradecer aí toda a atenção que foi dada, agradecer também a velha guarda da nossa querida Unidos de Manguinho, que se fez presente, e todos aqueles que estiveram lá nos prestigiando. Muito obrigado aí a velha guarda da Unidos do Jacarezinho, que chegou lá, fez aquela apresentação maravilhosa junto com a gente, batendo papo, conversando da melhor qualidade. E agradecer a nossa madrinha, através do seu presidente, nosso querido Jorge Torresmo, por todo o apoio, por toda a dedicação e por levar a escola que foi lá, a nossa madrinha, que nos batizou. Tá aqui nosso batistério, né? Bloco Tem um Batistério. Nunca mais ninguém vai esquecer. Ninguém mais vai esquecer que o bloco tem um batistério, que foi batizado. O bloco hoje é reconhecido, graças a Deus. Bloco que tem 12 anos. E agora que nós estamos aí junto com aquela rapaziada linda e maravilhosa que fizeram essa história, e nós estamos lá ajudando a eles naquele trabalho da melhor qualidade. Quero agradecer também a nossa querida Dona Georgina. Dona Georgina, maravilhosa, que conduziu toda a cerimônia, que fez todo aquele trabalho lindo e maravilhoso do batismo, no qual muitas pessoas vieram às lágrimas na hora do batismo. Então, muito obrigado aí, e a todos vocês, sem distinção, a minha diretoria linda e maravilhosa, que trabalhou arduamente para fazer aquele trabalho. É difícil, sem dinheiro você fazer as coisas, mas conseguimos realizar o evento, no qual eu estou satisfeito. Estou agradecido a todos vocês que compareceram, a todos vocês, ritmistas, até a bateria do bloco, rapaz, que a gente às vezes tem muitas dificuldades. Dessa vez tudo correu bem. A bateria estava lá, fez a sua apresentação. O nosso Vinícius, que é o nosso intérprete oficial, junto com o Tuninho dessa vez não foi o nosso intérprete oficial, mas ajudou a cantar samba também. Cantou samba lá com a bateria Chifre de Ouro, né? E foi lindo e maravilhoso, foi uma tarde maravilhosa. Essa é a bateria que tem uma marca toda especial, né, Dando? Bem destacado. Infelizmente, Paulinho teve lá mais cedo, mas não pôde ficar, mas viu lá, nos ajudou também a desenrolar, a colocar aquele boi bonito lá, né? O nosso símbolo maior, que é o boi, foi colocado lá na quadra. Tudo lindo, tudo maravilhoso. A todos vocês, sem distinção, muito obrigado. O nosso próximo evento é, aproveitando o que o nosso querido Paulinho fez na Unido do Jacarezinho, nós estamos também aproveitando, que é bom, a gente aproveita. Nós vamos fazer o chifre no feijão. Ih, rapaz! Pô, feijão com chifre! Não é, vem com a gente! Entendeu? Por quê? Porque. Olha aí! O bloco dos meu bem! E quem não é, vem chegou com a gente lá também! Hoje é o dia do corpo, eu quero te encontrar! Tem qual aí? Quer ouvir, hein? Abra lá na minha gente, vamos passar! É o bloco dos cornos que acaba de chegar. A Show do Rio, FM, somos Patrícia 9. Esses são os três sambas de 2016. O nosso mundo bravo, incubado e assumido. Agora teve mais dois. Teve de 2015. Teve de 2016.
2016 e 2017, agora vem de 2018. Simpatizante, cornudo é. Se aquieta, boi zangado! É, rapaz, esse é o melhor bloco que tem, rapaz. Todo mundo boa! Se aquieta, boi zangado é boa! Quem não foi, não é? Bom dia, olha só! Vem a corno, vem com a gente, corno a corno sem par. Vem corno aqui em todo lugar. Quem não foi, não é? Você. Esse samba pra gravar, tu lembra, Zé? Lembro, foi uma coça. Sufoco, hein? Foi um sufoco. Sufoco pra gravar. Todo passado, cara, já foi mais fácil, o outro também foi bem mais fácil. Não é, cara? Cada vez a gente procura fazer uma. Como é que se diz? Uma alusão. Alguma coisa que acontece. Da outra vez foi o cara foi traído, quebrou o carro dele, fez uma série de coisas. Nós fizemos um samba lindo e maravilhoso. E no ano passado nós fizemos o samba em cima de que atrás de um grande corno tem sempre uma mulher feliz. Certo? E dessa vez não. É corno pagão. É, como é? Corno gastão, nenhuma mulher fica na mão, né? Isso aí. Não é bem assim não, te esqueci daqui a pouco que eu me lembro. Quando o corno é gastão, fortalece o Icardão e nenhuma mulher fica na mão. É esse aí o enredo desse ano. Então, agradecendo a todos vocês, o Tuninho que fez aquela apresentação maravilhosa, nosso demais à frente da bateria, também fez um trabalho lindo e maravilhoso. Enfim, todos que estiveram lá, muito obrigado. E o próximo evento é a feijoada, que vai ser entre os dias 20 ou 21, mas eu acredito que seja até antes, um pouco antes. É a feijoada, a primeira feijoada do Bloco dos Cornos, que também será lá na quadra da Unidos. Olha, de Mangueiras. Me perguntaram lá se o chifre no feijão ia ser assim, se o pessoal ia achar um chifre no feijão. Eu falei pra eles, quem achasse o chifre ia ganhar outro. Entendeu? Tem que ser um par, né? Tem beleza. Ser um par. A gente bota uma banda, né? Bota só isso. Uma parte. Achou um, tem direito a outro. Uma banda com outra forma um conjunto, né? Isso aí. Duas bandas juntas é um conjunto. Beleza, gente. Então, muito obrigado, tá? Eu não podia deixar de agradecer. Agradecer também meu vice-presidente, nosso querido Márcio Cesário, o nosso diretor lá, nosso querido Israel, a Ângela, enfim, todos que chegaram junto e a todos vocês, os compositores. E palombeira da melhor qualidade. Foi feita pelo nosso querido Israel, que é um dos diretores, que é o homem da cozinha. É o homem da cozinha. Ele eu e a Sandra. Eu comi na frente da velha guarda, do Jacarezinho, que tava lá com eles lá. Mas depois tá comendo um sapatinho lá dentro. Que beleza. Esse é o Tuninho. Não pode deixar duas. Não tem, se não for duas vezes, pode não é o Tuninho. Pô, não pode. Eu fiz questão que. Primeiro ele experimenta, depois ele come. Fiz questão que a nossa galera comesse. Então o Paulinho também elogiou, falou que tava bom. Tuninho falou que tava bom. O Paulinho pra elogiar. É. As pessoas Paulinho que. Paulinho é gourmet, rapaz. As pessoas que comeram lá, não sei se você percebeu. Ah. Você não via prato com sobras. Duvido, comeram tudo. Entendeu? Então isso daí mostra que o papai tava gostoso. Então, muito obrigado aí mais uma vez. E o próximo evento, espero contar com todos vocês lá no Bloco do Escono. Vamos lá, Paulinho, vamos divulgar quem está aí na nossa. Participando com a gente? É, rapaz, vou dar um destaque aqui, não é porque tem que ser destacado não, é porque além da distância, da forma que ele está colocando aqui, nosso querido Márcio Macrini está dizendo aqui que foi durante 10 anos presidente da Libesa, Liga dos Blocos de Enredo e Escola de Samba do Acesso do Distrito Federal. Entendeu? Ele botou aqui: morei no Caxambi, na Miguel Ângelo, no Espigão, e fui da turma do Caxambi e moro há 23 anos em Brasília. Mas está sempre indo, no caso, vindo para cá, para o Rio de Janeiro, na final da Portela, é portelense. E lá, no caso, em Brasília, Zé Roberto, ele está botando aqui: somos da Escola de Samba Unidos do Riacho Fundo, a Verde Rosa de Brasília, Escola de Samba do segundo grupo. Então fica aí, Folha do Riacho, Riacho, nosso querido Márcio Macrini, fica aí as nossas saudações e que ele possa aí divulgar nosso programa, nossa rádio, em todos os momentos que puder, aí pro Distrito Federal. E esteja conosco sempre, Márcio. Obrigado. Valeu, compartilha aí, Márcio. Compartilha. No Facebook é assim, tem que mandar compartilhar. Pô, beleza, beleza. Vamos o quê? Vamos tocar mais gente. Você gosta de especial. Como sem partilha, Tuninho? Mas, Roberto, o que você quer? Vamos tocar mais gente, chama da série A? É, aproveitar o restante que ficou faltando? É, vamos lá, um especial. A pergunta é você fugir da pergunta, por quê? Ah, tá me desnorteado. Vou fazer aqui. Vou tentar fazer logo aqui o contato com a nossa Nilce Fran, pra ela poder. Ah, sim. Enquanto sim. Isso, enquanto o Tuninho vai voltar. Tá aguardando a Cris dar um retorno aí, também já vai dar 2 horas, Cris! Oi! Vambora. Enquanto isso, eu vou fazer o contato aqui com a nossa Nilce Fran. Você pode realmente já estar falando conosco ao vivo sobre o seu evento lá na quadra da Portela.
está ouvindo Sambando das Comunidades. Apresentação José Roberto. Samba, lanço. Ó pátria amada, por onde andará? Segregação, o pai que vendecou a criação, refém da intolerância dessa gente, retalho do meu povo criador. Canto pela força da missão, sigo carregando a minha cruz, a procura de uma luz da salvação. Estendo a mão do Senhor, o nome dele protege, se oferece o amor e a alimenta a me chama tanto de mal, que me abandona do léu. Troca um pedaço de pão por um pedaço de céu. Esquenta a mão do sol, o não entendo o poder. Se oferece de valor, me alimento de axé. Me chama tanto de mal, que me abandona do léu. Troca um pedaço de pão por um pedaço de céu. Ganado, vento, vida, mata. Onde a esperança a liberdade aprisionada, eu vivo no meio Brasil. Mas o samba faz essa toga correr e ir embora. Feito uma canção da alegria emocional, o canto rola. Meu canto é resistência, o esporte e o tambor. Quem perderá a juventude que você abandonou? Samba, lanço. Cuidado que a mangueira vem aí! Minha mangueira! Alô, Nação Verde Rosa! Alô, minha escola querida! Vem comigo, canta! Canta, mangueira! Eu sou mangueira, meu Uou! Senhor! Não me leve a mal, medalha não brincar o carnaval! Eu sou mangueira, meu senhor! Não me leve a mal, medalha não brincar! Ilumina a resistência dessa gente bamba. Escute as outras ancestrais dos antigos carnavais. Nossa raça foi sumeira, outrora marginalizado. Já o refeite barato pra desfilar na mangueira. Outrora marginalizado, já o refeite barato pra desfilar na mangueira. A minha escola de vida é um tiquim. Quando eu fui pra cor, faço meu tamborim. Firmou na palma da mão, cantando a laia. Sou metrista na arte de improvisar. Oh, somos a voz do povo, somos a voz do povo. Embarque nesse cordão, a laia,
pra ser feliz de novo. Vem como pode no meio da multidão. Oh, só nos adora do povo. Vem partir nesse cordão. Resgatar nosso respeito. Humor, desnudo e sem vaidade, sambando na cara da sociedade. Levanta o tapete, sacode a poeira, pois ninguém vai calar a estação primeira. Se botar a fantasia, alegria de sobrar. Bate na lata, no povo sambar. Se botar a fantasia, alegria de sobrar. Bate na lata, pro povo sambar. Eu sou a lanterna do meio. Vamos cantar, vem comigo. Joga contigo, meu papai. Que maravilha! Baixa de bateria! Samba, lanço. Santíssima Trindade, em Mobandé ou no céu Tupiniquim, ronca na pele do tambor da eternidade o amor da mocidade. Sem início, meio e fim, lará. Já tem banho.
como um dia feliz na Índia. Beleza de Calcutá, ó Santa Senhora. Senhora, alma de luz, venha pra iluminar esse povo de Vera Cruz. Clamo meu país, a flor de lótus se voltou pra paz, e a vitória verde da mesma raiz, pela natureza entre os desiguais, nesse rock, eis o triunfo... Samba, lanço! Você está ouvindo Sambando com as Comunidades. Apresentação, José Roberto. Meu Deus, se eu chorar, não leve a mão. Pela luz do candeeiro, inverte o cativeiro social, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, se eu chorar, não leve a mão. Pela luz do candeeiro, liberte o cativeiro social. Não sou escravo de nenhum senhor. Meu paraíso é meu bastião, meu tuiuti. O quilombo da favela é sentinela da libertação. Não é sou escravo que emociona, gente. De nenhum senhor. Vem, meu paraíso é meu bastião. Alô, meu tuiuti. O quilombo da favela é sentinela da libertação. Vamos lá, gente! Irmão de Olho Claro da Guiné, qual será o seu valor? Pobre artigo de mercado. Senhor, eu não tenho a sua fé e nem tenho a sua cor. Tenho sangue avermelhado, o mesmo que escorre da ferida. Mostra que a vida se lamenta por nós dois. Mas falta, esse é o bem do coração, ao me dar a escravidão e um prato de feijão com arroz. Eu fui mandiga, campim da alça, fui um rei eita, preso na corrente. Sofri nos braços de um capataz, morri nos canaviais, onde se plantava gente. Ega lunga, ega lunga, preto velho me contou, preto velho me contou, onde mora a senhora liberdade. Não tem ferro nem feitor. Ega lunga, ega lunga, preto velho me contou, preto velho me contou, onde mora a senhora liberdade. Não tem ferro nem feitor. Eu paro, amparo do rosário ao negro benedito, um grito feito velho do tambor. Deu no noticiário, com lágrimas escrito, um rito, uma luta, um homem de cor. E assim, quando a lei foi assinada, uma lua atordoada, assistiu fogos no céu. Áurea, feito ouro da bandeira, fui rezar na cachoeira, contra a bondade cruel. Meu Deus, se eu chorar não leve a mal, pela luz do candeeiro, liberte o cativeiro social, meu Deus. Meu Deus, meu Deus, se eu chorar não leve a mal, pela luz do candeeiro, liberte o cativeiro social. Não sou escravo de nenhum senhor. Meu paraíso é meu bastião, meu tuiuti. O quilombo da favela é sentinela. Samba, lanço! Você está ouvindo Samba das Comunidades. Apresentação, José Roberto. Que beleza, que beleza! Que beleza! Vem chegando! O Banco! O meu grande amor insano, nessa bebida eu vou, dançando em arte o sentimento mais profundo. Eu sou o rei que botou o mundo, resgata o banco. O meu grande amor insano, nessa bebida eu vou, dançando em arte o sentimento mais profundo. Eu sou o rei que morreu.
cordeiros, por sete anjos me guiei. Num sopro divino eu segui, peregrino andei, e não me fiz entender. Pensamento aprisionado por meus irmãos, na mente a procura de ser, enviado pela voz, o rosário da razão. Mas a arte rompe a pele, portando o destino a direção. O bem e o caos, rainha ou peão, no visto, Senhor, a salvação. O inventário em jogo, a luz dos olhos teus, ao tabuleiro, as mãos de Deus. O bem e o caos, rainha ou peão, no visto, Senhor, a salvação. O inventário em jogo, a luz dos olhos teus, ao tabuleiro, as mãos de Deus. Parti pra fazer a minha chegada, o mundo em que pude recriar. A emoção dos tempos de infância, sagrado samba que faz relembrar. O mão e suas coroas, tambores em produção, quilombos e cabaças, alma do sertão. O mando e suas coroas, tambores em procissão, quilombos e cabaças, alma do sertão. Sou mais um negro, orgulho dos meus ancestrais da vida. Eu colori de paz nas páginas brancas da memória. Tingi de verde a minha história. Que beleza! O meu peito é bom. Insano! Essa bebida foi. Eu vou dançando em arte, o sentimento mais profundo. Eu sou o rei que cortou o mundo. É Deus que aponta a estrela que tem que brilhar. Salve a Academia do Samba! A força da comunidade é a força da nossa escola. Hora do show, Salgueiro! Tocou uma peça! Se o tambor na ilha do terreiro. Alô? Tá bom. Tem gente na linha. Alô, Nilce. Alô, queridos, tudo bem? Tudo bem, melhor agora com você. Tudo bem, minha querida? Tudo ótimo, um prazer muito grande estar falando com vocês, com todos os ouvintes. Cadê sua voz, Nilce? Ai, amigo, tô rouca. Mas amanhã eu faço top. Beleza, minha querida. Eu tô sabendo que hoje tem um grande evento aí. Qual é o evento que nós teremos aí, minha querida? Meus queridos, amanhã, dia 27, lá em casa, na quadra da Claro, é a 10ª edição do Cruzeiro do São Bastão. 13 horas, aquele cruzeiro gostoso, uma roda de samba de primeira, encabeçada por Dudu Nobre, Branca Fé, Pega Pai, Pega Filho, Cláudia Saoli, Bateria da Pereira, só gente de primeira, hein, Nilce? Chamando e comemorando com todas as mulheres, pelo exemplo, vai comemorar e vai homenagear a profissão mulher. Só gente de primeira, hein, Nilce? Seleção boa que você fez para essa programação, hein? É verdade. A ideia é essa mesmo. É reunir pessoas, amigos, até porque
eu fiz aniversário no dia 21 de novembro, e celebrar a vida realmente é uma coisa maravilhosa, porque você sabe o quanto está difícil sobreviver nesse mundo, e eu acho que a vida tem que ser celebrada. Então, os aniversários de novembro, principalmente, com Maica. É, parabéns. Celebrar a vida. Aproveitar, em nome do programa Sambando com as Comunidades, né, de todo mundo do samba, te dar os parabéns aí, muitas felicidades, muitos anos de vida, que você continue ajudando a conduzir da melhor maneira a bandeira do samba. Você sabe que a bandeira do samba, hoje nós estamos passando muitas dificuldades, mas isso vai mostrar mais ainda o valor de cada sambista. Parabéns aí pelo evento e parabéns pelo seu aniversário, minha querida. É verdade, querido. Muito obrigado. Muito obrigado pelo carinho. Adorei a felicitação. Ah, o Baião de Dois. O Baião de Dois vai ter de novo. Estamos esperando a sua volta. O dia que você vai vir aqui para nós fazermos de novo. Por favor. Então, assim, muito obrigado pelo hoje é galeto para Cris Alves aqui hoje, hein? Nilson, ô Nilson, fala aqui, cara. Estamos aqui com a Cris Alves, Nilson, aqui ao vivo. Minha mestra Nilce Fran. Obrigado. Gente, que isso? Que bom, sabe, essa recíproca, esse amor que o povo do samba tem por mim, realmente me deixa muito feliz. A nossa querida eterna rainha, Cris Alves, está aqui no estúdio com a gente, Nilce. Cris Alves, ô Cris, amanhã amo, Cris. Amanhã tô aí, dizer. Hein? Vou me desdobrar em 10 para estar aí com você, tá, minha mestra? Por favor, por favor. Merecemos, nós temos histórias. Tem que encontrar com você hoje para entregar o negócio. Por favor, Cris, você não fica maluquinha, não. Aí você já imagina, você imagina num espaço Cris Alves, Nilce Fran e outras personalidades do samba. É só alegria. Não, mas amanhã o mulateiro vai estar reunido. Ah, que maravilha. É só a gente de alta patente. Só tem que ficar agraciado com isso tudo, né? Muito obrigado, Cris. Tá? Obrigado mesmo pelo carinho. Nilce, a gente que te agradece mais uma vez. Você não está presente aqui no nosso estúdio, mas a sua voz nos engrandece muito. E obrigado por estar nos dando a presença, de estar divulgando esse evento, que a gente sabe que é muito prazeroso, um evento realmente de bambas, de gente que gosta de samba, e que esse cozido realmente vem a reunir muita coisa boa aí, e sabemos que é uma festa maravilhosa. Parabéns por mais essa festa que você vem aí à frente e vai apresentar no dia de amanhã na quadra da Portela. Parabéns, sim, mais uma vez. Muito obrigado. Se vocês puderem, me dê a honra de almoçar comigo e de provar do meu cozido. Eu, com certeza vou provar do seu cozido. Pode ter certeza disso. Por favor. Vou com todo prazer. Valeu, um abraço. Um abraço. Quero vocês, um beijo grande. Beleza. Nilce, você sabe que o programa está com as portas abertas para qualquer divulgação que você queira fazer. É só entrar em contato e nós estaremos aí divulgando todos os eventos aí e toda a sua programação em relação às alas de passista aí da nossa querida Portela. Um abraço, minha querida. Já foi. Já foi. Foi um prazer. Foi? Né, Dona da Fé? Já foi. Já foi? Tá falando? Tá aí? Alô? Alô? Acho que a voz dela já está subindo. A voz dela já foi. Tá fônica, Nilson, não tem jeito. Beleza, mas muito obrigado. Vai se recuperar. Aí. Muito obrigado, Nilson. Vamos aproveitar, já falamos da Nilson, já vamos logo entrar com a Cris logo, né, rapaz? Que está nos dando uma satisfação muito grande. Seja bem-vinda aí ao nosso programa mais uma vez, né, Cris? Já esteve aqui uma vez, não foi? Já. Então, duas. Boa tarde. Lá no outro estúdio, lá. Aqui tu ainda não tinha vindo, não. Então, pô, é prazeroso. Eu estava, não sei se você está lembrada, na última apresentação da Cubango lá na Paraíso do Tuiuti. Nós estávamos lá e eu estava comentando com o Paulinho a sua versatilidade, o seu dinamismo, a sua conduta, a maneira como você é, todo mundo falando com você. Gente, uma situação assim que a gente fica feliz em saber que no samba ainda existe pessoas com esse carisma, com essa qualidade, com esse talento e também com muita simpatia. Porque tem muitos que quando chegam a um determinado ponto, já viu, né? Começa a ter salto alto, começa a achar que já é o dono da cocada preta, que já é a melhor do mundo, e aí não é a mesma coisa. E você não. A sua simpatia, a sua forma de conviver com as pessoas, a sua forma de lidar com o público é maravilhoso. Eu fiquei impressionado. Eu falei com o Paulinho, caramba,
Parabéns, meu querido. E Zé Roberto, naquele dia na parada do Tuiuti, ela estava como diretora de passista. Agora ela retornou a rainha de bateria. Com todo o merecimento, escola, né, rapaz? Com todo o merecimento, parabéns. Nossa eterna rainha, pra mim sempre vai ser. Ah, gente, boa tarde, ouvinte, boa tarde, galera que tá assistindo aí ao vivo. Oi! Ah, gente, eu tô sempre feliz. Todo carnaval pra mim é uma alegria, né? Porque pra mim o ano começa em fevereiro, né? Quando o carnaval inicia, ou quando acontece de ser em março. E para mim sempre é uma comemoração a cada final de cada desfile, a cada história, porque vocês sabem que a gente fica o ano todo. Eu vivo isso aí o ano todo. Vivo o carnaval o ano todo, não faço outra coisa. E que energia, hein? E tem que ter. Não, tem que ter, porque para você, para você dar axé, você tem que ter. Com certeza. Entendeu? E tô muito feliz. A Cubango, né, minha casa. Tava triste ano passado. Desculpa aí a galera lá do Sossego, né? Que eu estive lá no Sossego como rainha de bateria ano passado. Mas eu sabia que a minha volta no Cubango seria certa, porque sou cria da escola, né? Aí a gente tem aquelas divergências, aquelas coisinhas, né? Com a antiga direção. E a direção não pensou direito e resolveu me tirar não só do posto de rainha de bateria. Que o posto, pra mim, eu já sou vitoriosa, porque era pra eu ficar um ano e acabei ficando quatro. Caramba! Mas só que eu tinha meu projeto com meus passistas e isso eu não queria deixar de forma alguma. Eles dão dor de cabeça, eles me estressam, mas eu amo meus passistas. Tenho a minha maneira de fazer a minha coordenação com eles, que é um pouco arcaica, né, pro tempo de hoje, mas foi assim que eu aprendi, é assim que eu sei. Eu quero ensinar. Te perguntar uma coisa, você foi pé de coelho, né, podemos dizer assim, lá no Sossego, porque escolas que vêm lá da Intendente Magalhães batem na Série A e voltam. Verdade. Né, com a Sossego foi diferente. Verdade. Né? Além verdade. De ter tido um grande samba, os segmentos, né, defenderam com garra. Né, a Acadêmico do Sossego, né? Você já falou sobre o carinho com a Sossego, né? Além do povo, o povo ter convocado a rainha para retornar, né? O coração é cubanguense? Claro, totalmente. Sempre foi, isso aí eu nunca neguei, mas eu não posso deixar perder a minha arte, a minha história dentro do carnaval, porque uma escola ou outra não me quer na escola. Eu acho que é o seguinte: fechou uma porta, abre-se várias, outra. Com certeza. Até porque eu vivo disso, eu vivo do carnaval. Uhum. Então, eu tenho uma frase que a Nilce fala muito pra gente, eu aprendi isso com ela, quando eu fui passista dela lá na Caprichosos. Ela diz assim: Cris, coração de sambista tem que ser na sola do pé. Coração de passista tem que ser na sola do pé. Na época eu não entendia, não tinha maturidade pra entender isso. Hoje, aos 40 anos, eu entendo muito bem isso. Que eu sou cubango, sou verde e branco, sou cria da Cubango, sou criada ali no Rala Coco. Toda a comunidade me conhece, eu vivo e respiro cubango. Mas assim, eu tô aberta. Se amanhã ou depois é cubango, Cris, não te queremos mais, nem pra ser diretora, nem pra ser nada, harmonia, nada. Eu não vou deixar o samba, eu não posso. Não vai deixar o arroz com não posso deixar o samba morrer, que ainda tem muita gente me esperando. Tem gente esperando coisa demais. Tem muita criança aí, a galera novata esperando coisas da Cris Alves. Entendeu? Mas a Cris Alves, mulher, como é que faz pra conciliar isso tudo? Ser hoje, voltar a ser rainha da Cubango, musa do Salgueiro, entendeu? E faz viagem daqui, dá aula em outros lugares, ter tempo pra poder manter a forma. Como é que é o dia a dia da Cris Alves? Ainda tem o candomblé, né, aí, gente? Ainda tem isso. Ainda tem o bate-cumbum. Deve acordar o quê? Deve acordar às 3 da manhã e dormir quase uma. Por sei aí. Lá, gente, eu me enrolo toda. Às vezes tá? Nem dorme. Ih, eu me enrolo toda. Olha só. Milagre chegar aqui hoje no horário. Verdade. O pessoal vai falar: Cris, chegou no horário. Eu me enrolo toda, mas no final eu dou conta de tudo. Eu me viro, assim, dá tempo. Dá tempo pra malhar, pra dar aula, pra ir ali, aqui viajar. Dá tempo pra malhar, pra comer, que eu como de tudo também. Dá tempo pra viajar. Viajar tem que dar tempo porque é meu din-din, né? Eu sobrevivo disso. Mas dá tempo sim, tranquilo. É só deixar a preguiça de lado e ir embora. Minha mãe tá aí, cara, com 67 anos, aposentada, mas até hoje trabalha. Entendeu? E esse exemplo que eu sigo, a gente não tem que parar, não. Porque sabe a mãe tá na viradora ainda? Não, minha mãe é cubango. Cubango, minha mãe é cubango, né? E salgueiro. E salgueiro, né? Entendeu? Assim. E assim, minha mãe tá aí pra me mostrar isso, que a gente não tem que parar. E até porque, sabe o que é, né? Bicicleta velha, se parar, enferruja. Olha, vai, Toninho. 40 anos, a idade da loba, tá falando que é bicicleta velha. Olha, agora que tá começando a viver. É verdade. Ô, Cris, você, musa do salgueiro, né? Continua lá. Continuo firme e forte. Não abandona a região, de jeito nenhum. Musa do Salgueiro, rainha da Acadêmicos do Cubango, diretora da ala de passistas da Acadêmicos do Cubango. Isso. Né? Já foi rainha do carnaval,
Musa do Caldeirão do Hulk. Vê se eu tô esquecendo alguma coisa. Não, é isso aí mesmo. É isso? É, por aí. Deve ter mais coisas. Tem que ser rainha coisas, do axé, né, lá. Ah, tem. Rainha do terreiro. Tem do tudo. Terreiro, é, comanda tudo. Não, aí é uma hierarquia, né, gente? Oh, aí eu sou iaô, tem que ficar miudinha, pé descalço, cabecinha baixa, aí acabou. E como é que fica pra defender esse segmento passista? A Nilce Fran teve aqui na última vez, foi, né? Foi. E nós, tanto eu como o Paulinho fizemos essa pergunta pra ela. Como que você se posiciona hoje a respeito dos passistas hoje? Né, que tem muito passista, nada contra o pessoal chamado o terceiro sexo, né? Que às vezes quer sambar que nem mulher e tá ali como homem, né? E às vezes denigre um pouco a imagem da ala de passista, né? Aquela imagem do malandro com a cabrocha. E como é que você tem trabalhado nisso, não só na Cubango, mas eu sei que você apoia outros segmentos aí de outras escolas. Claro, ó, eu trabalho o seguinte, inclusive eu quero deixar aqui claro, eu tenho desde maio, desde junho, uma trans na minha ala de passista. É mesmo? Na Cubango, legal, né? Legal. Tá? Que agora começou o pessoal a falar, e eu falei assim, pô, tu já tá aqui desde junho. Então vou falar também você. Isso aí. Tem aqui, porque eu acho qual que... Qual o nome? É Tiara, um beijo. Tiara. E assim, é um prazer, são pessoas maravilhosas, são gente como a gente, e a gente tem que respeitar a diversidade de todos. Tá aí o nosso país, a gente tem que se preocupar com mil outras coisas, ao invés de ficar com esses preconceitos bobo. Porém, eu dentro da minha ala faço o seguinte, se você não é trans, se você é homem, e tal, não fez suas operações, suas coisas, então você tem que chegar aqui de malandro. Isso aí. Malandro e sambar. Aquela coisa de malandro, Zé Pilintra, malandro que eu gosto. É malandro, mané é mané. Malandro e as cabrochas. Isso aí. Entendeu? É essa a diferença. Não gosto realmente desse estilo. Eu acho que homem tem que saltinho ser... Saltinho no alto com a mãozinha pra cima? Não. É homem tem que ser samba no pé, na sola do pé, e as mulheres no quadril. Entendeu? É esse meu lema aí. Mas não tem preconceito nenhum. Se eles quiserem... fazer a operação e tal, e tudo, e mudar o nome. É a opção deles. Te manda e vem embora, bota um vestido e vamos. Isso aí, vai pro outro lado. Entendeu? Não tem problema. O estilo que eu gosto mesmo é esse. Eu sou aluna, né, da Nilce, também, né, e do Carlinho, né? E a Nilce ensinou isso pra gente desde pequena, e não dá pra gente esquecer, né? E tem que parabenizar, né, que a aula de passista da Portela é linda. Maravilhosa. Muito organizada, e a gente que tá aí militando no carnaval há muito tempo, a gente vê o compromisso de quem está à frente. Isso. E você vê o reflexo na ala. Verdade, entendeu? Verdade. Você vê quem está à frente e você vê o reflexo. E como o Zé Roberto mesmo colocou lá quando vocês foram fazer a apresentação na parada do Tuiuti. Você vê a organização. Tem que ter. Você vê como é o trabalho mediante quem está à frente. Tem que ter, entendeu? Que ter. A gente tem que ser então, exemplo. E assim, eu tenho uma equipe muito boa, entendeu? E também se eles não forem bons disciplinados, eu corto mesmo. Eu não tenho esse problema. Eu não posso ficar com probleminha, porque eu acho assim, ala de passista é para ser uma família, correto? E família briga, normal, a gente briga com mãe, com irmão, com pai. Dentro de uma ala a gente pode brigar, pode ter desavença, mas tem coisas que não podem passar do limite. Eu não posso permitir certos passistas com certas faltas de respeito, com certos tons de falar, até mesmo comigo, diretora, porque aí eu perco o respeito dos outros. Então eu não tenho paciência para ficar batendo boca com passista, eu não bato boca, eu corto, eu falo assim, gente, obrigada. Você é bom, boa sorte. Se precisar de uma carta de referência, eu dou. Mas também se precisar de uma carta de referência negativa, eu dou também. E hoje na Acadêmica do Cubango, com essa nova diretoria, essa mudança de presidência, você tem carta branca realmente para lidar com os passistas, para lidar com as pessoas da escola? Tenho, graças a Deus. É a primeira coisa que o nosso presidente, o Rogério Belisário, quando eu estive com ele em reunião, foi a primeira coisa que eu falei com ele. Eu falei, olha, eu só tenho o seguinte, eu sou chata, sou exigente e não gosto muito dessa coisa, só pode me dar opinião e tal, mas essa coisa de, Cris, fulano não veio, mas chegar em janeiro, fevereiro, querer entrar, não sei o quê, isso eu não gosto. Eu botei todos os meus defeitos, né, que para alguns isso é defeito, para mim isso se chama organização. Com certeza. Entendeu? E assim vai dar certo, e ele me dá a carta branca, algumas coisinhas ele vem, Cris... Deixa eu te perguntar. Porque sabe como é que é, né? O povo chama, presidente, aconteceu isso aqui, cada um conta o seu lado. E graças a Deus eu tenho um presidente super justo, entendeu? Ele chama, Cris, já aconteceu isso, eu falo, aconteceu isso aqui. E a minha decisão que eu tomei foi essa. Mas se o senhor quiser mudar, mas aí eu já faço aquele olhar, né? Aí ele, não, vai lá, Cris, vai com Deus. E agora, mudando um pouquinho de assunto, e vou lá de Salgueiro.
Você, como muda do Salgueiro, você ultimamente nos desfiles do Salgueiro vem fazendo par com o nosso querido Ailton Graça. Sabe, foi o quê? Coisa de carnavalesco, ideia da presidente Regina ou foi ideia própria da Cris Alves? Não, foi ideia da minha presidente Regina. É mesmo? A minha presidente Regina é extraordinária, né? Ela olha assim pra mim e fala, vai fazer isso aqui esse ano. E, vai estudar, se vira pra fazer. Eu tenho que fazer. E o Ailton, ele foi visitar a quadra. Aí ele pegou... Eu tava lá sambando... Ele gosta de riscar, né? Gosta, risca. Gosta de riscar. O que eu tive que malhar, tive que correr. Eu falei, esse cara, não posso dar mole pra esse negão, não tirar o chapéu. Falei, vou ter que riscar a avenida, não vou deitar pra ele. E aí, ela viu a gente assim sambando, ela teve essa ideia. Poxa, eu tenho um quadro dentro do desfile que tem que rolar um beijo. Dá pra vocês dois fazerem pra mim? Vai vir no tripé, Cris, o que você acha? Eu falei, presidente, o que a senhora mandar fazer, eu faço. A Cris é atriz também. E aí, né? Você é atriz também. Atriz você... também, né? Ah, até virei, né, gente? Se quiserem me contratar, tô aí. Eu virei. A gente tem que virar. Pra gente viver. Olha, com certeza, um monte de gente, inclusive eu, queria estar no lugar do Ailton Graça naquela hora. Queria estar ali. Foi muitos beijos. Era pra ser três beijos. Mas aí você sabe como é que é? O calor do momento da avenida, vai beijando. Ele, agora, Cris, beijo. Beijo. Ele aproveitou. E assim, foi um marco, né? Que na verdade, até hoje eu continuo trabalhando com essa personagem da Maria Navalha, porque no ensaio eu fui vestida de malandrinha. Até mandar um beijo pro Alexandre, que fez a roupa na época. E, de repente, o pessoal da avenida começou a apelidar de Maria Navalha. Ficou muito boa a caracterização, ficou maravilhosa. Você falar de malandro e não falar da mulher, na verdade, da verdadeira, né? Da verdadeira mulher de Zé Apelido. Aí eu adorei, eu falei, beleza, devia estar por aqui. Pegou meu corpo e aí, até hoje eu ganhei meu din-din fazendo Maria Navalha. Grande Maria Navalha. O que acontece? Você estava falando aí de tantos compromissos e conseguir saudá-los. Vou dizer por quê. Quando a gente faz aquilo que a gente gosta, nada é cansativo, nada é difícil, tudo se torna fácil. Você pode ter certeza. Quando você faz o que você gosta, o que você quer, tudo dá certo. Quando você está fazendo alguma coisa que não é aquilo, é para defender um din-din, para fazer alguma coisa, pode ter certeza que alguma coisa vai dar errado. Verdade. Mas quando você faz aquilo que você quer, Roberto, ela veio hoje. Por exemplo, hoje ela veio com o carro dela, subiu aqui, mas chegou. Menina, vim subindo. O carro sem ar-condicionado, um calor danado. Aliás, as empresas aí, gente, vamos olhar aqui pela Rainha Cris Alves. Vamos olhar, gente. A gente bota assim. Vamos passar na programa do Luciano Huck, né? Lá tá velha. Que maravilha. Que legal. Muito bom. Vamos tocar o samba da Cubango aí, depois vamos tocar. Vamos tocar o samba da Cubango, mas eu quero pedir pra ela. Pensei que era Salgueiro, que ela tá falando de Salgueiro. Eu pedi pra ela, porque o pessoal da rádio não vai poder ver, mas o pessoal que tá assistindo pela live, que é bastante gente que tá assistindo nessa hora, vai poder ver a Cris riscando. Riscando aí? Opa! Samba agora. Riscando, Angela, abre espaço aí. Vai o quê? Salgueiro ou Cubango? Salgueiro ou Cubango? Você que escolhe. Bota Salgueiro, depois bota um pouquinho do Cubango. Isso aí. Vamos dá pra dividir, não dá pra dividir. Não, mas eu tenho certeza que não é sinuca de bico, não, que tanto com Salgueiro ou Cubango. Dá pra botar as duas. Vai do mesmo jeito. Isso aí. Mas do coração, criado. É verdade, vamos lá. A do coração, primeiro, Cubango. Então, meu coração... Ah. Olha só, deixa eu explicar pra vocês. Explica. É verde, vermelho e branco. Meu coração, ele é vermelho. O meu sangue é verde e branco. Ah, tá... Caramba, gostei. Ainda vou aprender, gostei, gente. Tá vendo? Vou aprender. Tá vendo? Saiu bem. É desse jeito. Aí. Sem mais delongas. Vamos lá. Você que tá aí pela live, Cris Alves, ao vivo aqui nos estúdios da Rádio Show do Rio, hein? Guardiã. Ah, vem ver ela, né? Gostou, né? Meu filho, aí. No vale do Nilo, a luz da manhã, a filha de sangue, nas terras de Angola. É Deus que aponta a estrela que tem que brilhar! Sou a Academia do Samba! A força da comunidade! Vai participando aí, pessoal, pela live. Salgueiro! Tá bonito, Salgueiro, ela faz tudo. Tambor, na linha do terreiro, é a
Ela faz tudo, rapaz. Sabe tocar tamborim, Barata? Sabe tocar tamborim? Você não sabe. Deus agoniza a prisão. Meditar é com a chão. Canto de amor, magia pertenida. Na gira que me criou. É amor e a mulher. A mão guardiã. Calor que apaga. O Deus que assola. No vale do rio, a luz da manhã. A filha de sangue nas terras de agora. É mãe, é mulher. A mão guardiã. Calor que apaga. O Deus que assola. No vale do Nilo, a luz da manhã, a filha de Zambi nas terras do mundo. Renata Silva Oliveira, valeu! Deusa Garcia, Rosimério Nascimento. Grande Rio, mandando um beijo pra Cris Alves. Em São Salvador, ó Madrinha, ó Madrinha, cadê esse cafungó? A preta que me faz um cafuné. Você que é 10, Deusa Garcia. A cobertura-se na colher. A benção. Vamos cubano. Seu legado de amor. Vamos cubano. Rescata cubano. Que beleza, que beleza. Que beleza. Vem chegando. É cubano. Show do Rio. O meu grande amor. Que samba. Nessa avenida eu vou. Dançando em arte. Tá gostando, né, Pedro? Você gosta, né? Você gosta, você gosta. Pensando nessa bebida, amor. Dançando em arte, um sentimento mais profundo. O Pedro é foda, é fã dela, né? Gosta dela. Todo mundo vê elas ao mar e o vento leve. Abraço aí pro Evaldo Malandro. A insanidade na vem. Delírios, sonhos, devaneios. Por 7 anos me guiei num sorro divino. Olha o Léo Ferreira, essa negra é maravilhosa, é, meu? Viva a negritude do samba! Pensamento. Salve para Cris Alves. Por meus irmãos. Valeu, Léo! Na mente a procura. Léo Pé, você vê que é uma samba mesmo. O rosário da razão. Léo, todo mundo arraia do carnaval. Portanto, a diferença com a câmera, eu não sei lidar com a câmera assim, cara. Rainha, o peão, no bispo, senhor, salvação. O inventário em jogo, falou dos olhos teus. Ao tabuleiro, as mãos de Deus. O bem e o caos, rainha, o peão, no bispo, senhor, a salvação. Nós salvamos com as comunidades, até as três. Falou dos olhos teus, ao tabuleiro, as mãos de Deus. Pra fazer a minha chegança no mundo em que pude recriar a emoção dos tempos de infância. Sagrado samba que faz relembrar. Barato vai ter uma aula com ela, tá? Vai ter uma aula de tamborim com ela. Que longos e cabaças, alma no sertão, fumando em suas coroas, tambores em procissão. Que longos e cabaças, alma no sertão. Sou mais um negro. Orgulho dos meus ancestrais na vida. Eu colori demais nas páginas brancas da memória. Tingi de verde a minha história. Sambando com as comunidades. Apresentação José Roberto. Show do Rio FM 100,9.
Vai, José Roberto! É, rapaz! Depois dessa daí, a audiência foi a mil. Rapaz! Caramba! Aqui... Rosimeli Nascimento, parabéns, Cris! Sempre em forma e positiva, que ela deseja um ótimo passista, que você é linda. Adeusa Garcia, adoro samba! Caramba! O Léo Ferreira aí. Léo, essa negra maravilhosa, viva a negritude do samba. Salve Cris Alves. Beleza, Cris tirou a onda aqui, rapaz. Obrigada, gente. Porque é difícil, né? Fácil você bater o tamborim no som aí do samba gravado. Gravado, rapaz. É, daí ao vivo, hein? Tirou onda, mostrou a capacidade e competência. Aliás, opa, conhecemos bem seu talento, né, Cris? Estamos muito felizes e satisfeitos. E, rapaz, ter você aqui junto com a gente, mais uma vez, maravilhoso, lindo e defendendo. Vai ser. E defendendo não só o Salgueiro, mas também o sangue que corre, né, que é verde, verde branco, branco. O arrozinho com couve lá do outro lado. Beleza. Da força. Ô, Cris, você na Série A... Na Série A, você é a rainha de bateria, eu acho que é a única que vem tocando algum instrumento de percussão, né? Não. Na Série A? Na temos, Série A. Temos, esse ano eu acredito que sim, não sei. Porque tínhamos a Milena, né? Milena Nogueira, que é do Império, mas o Império tá no grupo especial. Acho que é só você mesmo. É você que vai representar lá. E esse ano eu vou fazer, porque eu tô um tempão, né? Com essa coisa do tamborim, esse ano vem com um instrumento novo aí. Novidade? Vai abandonar o tamborim? Abandonar não, vou fazer ele no setor 1, por quê? O que acontece? Eu acho que você, pra passar a vida tocando tamborim, você tem que estar mesmo bem afiado, pra poder não atrapalhar a bateria. Eu sou uma mulher super consciente em relação a isso. Que sambar direto, com a fantasia pesada, tem o canto, entendeu? Tem uma hora que a gente se perde. Eu várias vezes aqui fui me perdendo devido você toca, aí você escuta o som, então... Eu e não olha quero que ela não samba parada não, hein? Ela não? Samba de um lado e do outro, da avenida, batendo e sambando de um lado pro outro. Aí eu não quero prejudicar a escola, entendeu? Eu vou com um instrumento que não causa muito som, só um fake... Pra não passar com a mão vazia, porque o pessoal já fica esperando alguma entidade, esperando, né? Nos ensaios. E tua posição a respeito aí dos ensaios técnicos aí? Vai acontecer ou não vai? Você que já foi rainha do carnaval, né? E pra gente aqui, você vai ser sempre uma eterna rainha do carnaval, né? Você que já esteve lá na Rio Tour, né? Convivendo com as pessoas na Rio Tour. A gente sabe que muda algumas pessoas. Mas qual é a sua posição a respeito aí dos ensaios técnicos? Eu tô esperando. Que tá quase... Não acontecendo, mas eu acredito ainda até o final que as escolas vão se unir. Eu também acredito muito que vai acontecer. Gente, é o único divertimento que assim, os mais carentes, né, têm, que às vezes muita gente não tem dinheiro para poder comprar os ingressos, para o desfile e tal. Então o que eles fazem? Eles vão ali para poder assistir, entendeu? E ali é um show para eles, entendeu? Para a galera ali. E para a gente também é maravilhoso, porque ali você ensaia a Vera. Como se estivesse no dia do desfile. E às vezes você até passa mais emoção no ensaio até mesmo que no dia do desfile, porque você fica meio tenso no desfile e tal. Então eu espero, sabe, que o nosso senhor... Né, que nivela, prefeito, né? Nosso senhor, prefeito, nosso senhor, né? eu não quero falar, né, gente? Que nem eu tenho advogado, né? Depois dá ruim aí pra mim. Não. Então eu espero que o senhor lá, né... possa colaborar, né? Deixa a festa popular brasileira, gente. Deixa acontecer. Tanta coisa pra poder mexer. Vai mexer justamente... Eu acho que tá punindo o povo. Tá punindo o povo. O povo é que tá sendo castigado em não ter os ensaios técnicos. Porque agora o povo se acostumou a isso, gente. Verdade. Criaram uma situação que é a mesma coisa que parou conforme pararam com o Maracanã. Parou com o Maracanã. Acabou com aquela paixão que a pessoa tem. Tem muitos torcedores das escolas de samba que é idêntico aos torcedores dos clubes. Verdade. Que estão lá, que veste a camisa, que fica ali afissurado, que fica nervoso e que já contam. Estavam contando com isso, não tem isso. Só quem vai ser punido é o povo. Mas isso eu tenho aí. Certeza que ainda vai ter uma reviravolta aí, alguma coisa ainda vai acontecer. Mas que sirva de lição pro povo aprender, analisar melhor, né, seus candidatos. Olha aí, gente, a gente que tá sofrendo com isso aí. Caramba. E fomos nós mesmo que botamos eles lá. Exatamente. E essa coisa, eu não consigo, eu tô ouvindo algumas coisas, né? O BRT, acho que vai pra Sepetiba, Santa Cruz, sei lá, vai acabar. Zona Oeste. A Clínica Família. Clínica da Família vai acabar. Gente, pelo amor de Deus, o que é isso? É complicado porque eu sempre lembro do Brizolão. Sempre lembro. Brizolão tinha uma estrutura maravilhosa. E ficou entendeu? Um elefante branco aí no legado aí, do elefante branco. Ganha um outro candidato de outro partido, não dá seguimento àquilo ali. Mas por que disso? As será coisas que, boas tinham que... Pô. Será que a gente vai ter que ficar nessa briga de partido, na verdade, né? Que eles vão assim, vão destruindo o que o outro faz.
para criar uma nova coisa. Quando estiver no final da gestão, vai criar uma coisa bombástica. E o brasileiro tem memória, às vezes, curta. Quando com chegar certeza. Lá no final, vai esquecer tudo isso aqui que está passando. É isso aí. É verdade. Entendeu? E, ah, mas ele criou. Gente, eu queria ver, sabe? Eu ia ser menos doloroso se eu estivesse vendo esse senhor fazendo essas coisas, né? Com o meu mundo, com o meu trabalho, porque eu trabalho com carnaval. Mas se eu estivesse vendo resposta nos hospitais, estivesse vendo resposta para as crianças, para os idosos... Eu estaria muito mais feliz, com certeza. Entendeu? Eu estaria menos infeliz. Essa que é a verdade. E eu não estou vendo esse resultado, estou vendo só acabando, destruindo... Mas você tocou numa parte aí que é muito séria, entendeu? E o nosso povo realmente tem certos momentos que tem uma amnésia muito grande. E olha, cada vez mais nos jogando tudo que é nosso de bom pela lixeira abaixo e enchendo seus bolsos de dinheiro. Ano que vem, depois de prato de comida, por uma bolsa de compra, vai lá, se vendem e bota, bom, isso aí. Esse que é o problema, é infelizmente. Isso, é isso que a gente tem que acordar. Acorda, gente. O Brasil está nas nossas mãos. Claro que depois que eles se elegem, tem coisas ali que não depende da gente mais resolver, que é aquela votação, né, que eles têm que fazer lá. Tá, mas pelo menos vamos tentar botar os menos... menos incompetentes. Exatamente. Pessoas que pensem um pouquinho mais. Mas menos ladrão, rapaz. Tudo ladrão. Eu nem vou por esse lado, sabe? Porque é até complicado isso. Mas eu acho que tá na hora, gente. Acorda, Brasil. Isso aí somos nós que botamos lá. Somos a gente. Eu, em particularmente, não, porque eu não votei nele. Eu também não. Entendeu? Eu acho que, além de tudo, tem que respeitar, porque muitas vezes eles falam de carnaval aleatoriamente. O carnaval é uma cultura. Isso é uma cultura que tem que ser respeitada. Entendeu? Eu acho um despreparo total, sabe? Acho um despreparo total da... dele mesmo, sabe? Como vamos falar assim, esquecendo o político, esquecendo a parte religiosa. Eu acho um despreparo total dele mesmo como ser humano. Por quê? Se eu estou numa posição que eu sei que aqui, nosso país, o que gera retorno pra gente, financeiro e tudo, é o carnaval, eu não posso estar querendo mexer. Não gosta do carnaval, não quer se comprometer com a religião dele, porque dizem, né, que o carnaval é uma festa assim, assim, assado. Tudo bem, não se mete, mas pelo menos bota a gente ali, como secretário, seja o que for, para que não estrague o que é nosso. É nosso, gente, é nosso direito. Cris, vamos só te interromper um minutinho, que nós estamos falando de carnaval. E dentro do carnaval tem uma pessoa muito importante que está passando pelo momento difícil, que é o nosso querido, grande amigo Andrade Chefia, mas o nosso repórter, aquele que anda em todos os lugares, opa, está na casa dele. E o Zé Roberto vai fazer essa chamada maravilhosa para o Zé Carlos falar com o Andrade Chefia lá da sua própria residência. Perfeito. Alô, Zé Carlos, onde está tu, Zé Carlos? Cadê ele? Alô, Zé Carlos, onde está tu, Zé Carlos? Alô, Zé Roberto! Que beleza, tô te escutando bem, em bom som. Tá me ouvindo bem, Zé Roberto? Muito bem, bem até demais, tô até atordoado. Boa tarde, Zé Roberto, boa tarde, Paulinho Pimentel, o nosso comentarista de carnaval. Boa tarde, Turminho da Fé. Boa tarde, Leandro. Boa tarde a todos que estão aí no nosso estúdio da Rádio Show do Rio, aí na comunidade do Jacarezinho. Vamos no pique para a nossa contagem regressiva. Hoje, 24 de novembro, faltando para o Natal 31 dias, faltando para terminar o ano tem 365 dias, faltam 40 dias para terminar o ano, para o Carnaval 2018, que começa no dia 9 de fevereiro, vai cair numa sexta-feira, 80 dias, para a Copa do Mundo 2018, que será na Rússia, 198 dias! Aqui na Rádio Show do Rio você fica sem informação. Zé Roberto! Fala, meu querido! Tá me ouvindo bem? Muito bem, bom tom! Então vamos no pique aqui. Eu conheço, no meio do mundo do samba, na divulgação, várias pessoas. Eu vou citar aqui: Dalila Vila Nova, que foi da Império Serrano, Regina Séria, que foi de Salgueiro, da Mangueira, da Mocidade Independente de Padre Miguel, Franci, da Unidos do Cabo Sul, né? E fora o Chuchu da Mangueira, o Bira da Mangueira, mas essa pessoa que eu estou aqui na residência dele, meu compadre, para mim é um dos divulgadores, eu tô até emocionado aqui do lado dele, um dos divulgadores que eu vou te contar, esse
Esse é o. Né, olha, eu estou na residência do homem que tem aquela frase assim: fraco, fraco, fraco. E ele está um pouquinho prejudicado, Zé Roberto. E eu vou botar o fone aqui para ele bater um papo contigo, com Paulinho Pimentel, com Tuninho, com todos que estão aí no nosso estúdio da Rádio Show do Rio, a rádio comunitária mais ouvida do Rio de Janeiro. Eu estou até um pouco emocionado de estar falando aqui com ele e estar vendo o Andrade Chefia nessa condição. Eu vou passar o fone aqui para ele, vou botar o fone aqui nele para ele bater um papo contigo, Zé Roberto. Beleza. Peraí, deixa eu botar o fone aí em você. Aonde está seu filho agora, Zé Roberto? É, grande Andrade Chefia. Fala, fala, fala. Alô, Chefia? Fala, Zé Roberto. Boa tarde, meu querido. Boa tarde. Boa tarde. Não, mas eu divulgar você é o mais jovem do universo santista. Aonde está o seu filho? Aonde está o seu filho? Isso aí é muito importante, meu querido. Como é que estamos, meu querido? Está tudo bem com você, Andrade? Bem, dar um abraço para todo mundo aí, inclusive para mim, já está bem com a gente. Como é que está? Mas o que é que houve, Andrade Chefia? O que é que te levou a ficar dentro de casa? O andarilho, aquele que está nas divulgações em todas as rádios, hoje está dentro de casa por quê? Conte-nos o que aconteceu com a sua pessoa. Alô, Zé Carlos? Será que caiu a ligação? Caiu? Caiu a ligação. Vamos retornar aí. Ele vai retornar, pedir para falar com o Andrade Chefia. É, rapaz, é triste, né? A gente vê uma pessoa tão alegre que sempre está divulgando aí o nosso, nossa cultura, o nosso samba em todas as rádios que ele possa ter condições de ir, e hoje está dentro de casa. E o Zé Carlos está lá para poder bater esse papo com a gente, mas a gente sente muito porque o Andrade Chefia é uma pessoa muito brincalhona, ele não hesita em momento algum em estar falando com todo mundo e infelizmente está passando por um momento difícil. Mas aquele lá de cima está sempre olhando para a gente, né, Cris? E como a gente estava falando aqui, o mundo do samba é uma bandeira que a gente nunca pode deixar arriar. Oh, né? Verdade. Isso que eu ia perguntar para a Cris, como é que é a situação de você ver assim, por exemplo, ele está numa situação que eu acho que é de saúde, passando por dificuldades, né? Com certeza o Horta deve estar ajudando lá. Com certeza. Ele lá. Mas a importância de valorizar essas pessoas já estão há mais tempo no mundo do samba, né, Cris? O mundo do samba tem que ser valorizado. Isso é um estímulo, né, gente, para quem está começando também. Entendeu? Porque é para dar continuidade. É uma história, né? É uma história. Eu tenho batido numa tecla aqui, o Paulinho, Zé Roberto, que no mundo do samba, graças a Deus, a gente busca estar atrás dessas pessoas que já passaram, fizeram história e continuam fazendo história. Sabe? Mas, por exemplo, no funk, que eu militei durante muito, muito tempo e me amarro no funk da antiga, né, não tem isso, Zé Roberto. Não tem. É muita gente que está passando pelo funk. Ah, ontem o Serginho estava falando comigo. Lembra do cara que cantava MC Magalhães? Hilário Breve, Magalhães, roubaram, né? Lembra dele? Isso. Tá doente, largado numa cama, abandonado, e nenhum funkeiro foi lá procurar. O único que foi o MC Serginho, que trabalha aqui na rádio aqui. Rapaz. Entendeu? Então, quer dizer, o mundo samba, né? Precisa fazer isso, né? Não precisa. A gente tem que se unir, cara. Vamos lá agora. Alô? É aí, ó. Opa! Alô? Agora sim. Agora foi? Não, agora aqui não foi nada. Agora aqui foi? Tá fora totalmente. Alô? Vai. Oba, tô ouvindo. Fale. Caiu de novo? Alô? Tá me ouvindo? Tô ouvindo, pode falar. Alô? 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 Tava tudo bem. Agora, vai. Tô ouvindo. Alô, Andrade? Alô? Alô? Oi, Zé. Alô? É a Cris Alves que tá te chamando. Ah, Zé. Ao nosso mundo do samba. Oi. Alô? Um abraço, Zé. Um abraço, felicidade para toda a equipe. Que eles fiquem todos com Deus. Eu tô meio de uma topadinha, mas daqui a pouco eu tô bom por aí. E todas as quintas e sábados, tem samba na Unidade da Tijuca, a partir das 20 horas. Tá?
Beleza, meu querido. Obrigado. Beleza. Na minhas preces. Beleza, na minhas. Beleza. Pra você ver, ele mesmo acamado está divulgando. É, mesmo acamado divulgando a Império, a Unidade da Tijuca. Esse aí, esse aí demonstra. A... Oi, tô ouvindo. Filha. Tá. Vai. Agora. Isso. Alô? Tá difícil pra você, Carlos. Isso. Chefia! Beleza. Muita força pra você. Beleza. Tá todo mundo te escutando lá. Alô, todo universo sanista. E toda a comunidade para ele. Aonde está o seu filho? Agora, você sabe? Um beijo e um abraço para todos. Beleza, beleza. Beleza, também aqui com a esse grande. Estou emocionado. Vou falar com ele aqui. Até o celular do Zé Carlos está emocionado. É. Um abraço, Zé. Beleza, Zé Carlos. Com a comunidade. Beleza. De volta de qualquer ponto de uma escola de samba ou de um bloco carnavalístico. Vai daí, Zé Carlos! Valeu, Zé Carlos! Beleza, Zé Carlos? A Cris Alves está aplaudindo. É, conseguiu! Essa, ufa! Essa entrevista aí demonstra o carinho que nós temos por uma pessoa que faz muito pelo samba. Nosso querido Andrade Cefê, a gente acompanha o trabalho dele, um trabalho árduo, mas um trabalho de amor. Aquilo que nós estamos falando, Cris, é o cara que se sacrifica porque... ...do ensaio na Tijuca. É. Então você vê que isso daí é muito amor, é muita coisa assim, muita troca. E essa troca vem para ele, com certeza. Nas minhas preces, nas preces de todos os sambistas, vamos certeza. Pedir pelas melhoras aí do nosso querido Andrade Chefia, que é um cara que eleva muito bem alto o nome do samba. E para quem não conhece, o Andrade Chefia é um garoto na acepção da palavra, mas já é um senhor, aquele realmente que a gente pode falar que tem muita história para contar no samba, que vem desde os áureos tempos do nosso carnaval. Já tem uma idade um pouco avançada e por isso, de repente, deve estar passando por alguns problemas de saúde. Mas a sua atitude, seu jeito de ser, o seu jeito de elevar a nossa bandeira, que é o samba, é de um garoto e a gente, sempre que puder, vai estar junto com o Andrade Chefia. Que você possa se recuperar realmente da melhor maneira possível, dentro das nossas orações, dos nossos pedidos. Pode ter certeza, Andrade, estaremos junto com você, que ainda queremos ver você caminhando por muitas rádios, divulgando a Sou Unido da Tijuca e a nossa bandeira do samba. Isso aí. Parabéns aí, Zé Carlos, melhor por essa saúde. Entrevista, né? Porque o Zé Carlos foi lá na casa dele para fazer isso, e olha que nem ninguém se importa quando alguém está acamado. Opa! Enquanto nós estamos aqui conversando, está todo mundo junto. Você está desempregado sem dinheiro, está duro, você lá vem aquele cara. Verdade. Nego corre. Está doente, todo mundo se esconde. Pode crer, ninguém chega nessa hora para poder te dar um apoio e um carinho. Mas a gente vê aí, muito obrigado, parabéns a Carlos, e um abraço aí no coração, e um beijo no coração do nosso querido Andrade Chefia. Gente, estamos chegando ao final do programa, quero agradecer a Cris, mas vou deixar a Cris fazer a despedida, falar o que você quer falar, Cris, para a gente fechar, te agradecer do fundo do meu coração pela sua presença, de estar aqui, de nos proporcionar essa tarde maravilhosa, e a você também que está aí na live, né, que assistiu aí, ó. Caramba, esse momento é lindo e maravilhoso, né? Pior que ela não sabe qual é o programa que vem logo após o nosso. Né? Depois tem o programa. Como é que é? Correto, né? Ogum nos caminhos de Onirê. Ah, não, vou ficar aqui. Quero participar. Com certeza. Vou ficar aqui. Você daqui a pouco. Daqui a pouco o pai vai estar chegando aí, você vai ver. Então vou ficar aqui. Ogum nos caminhos de Onirê, certo? Opa! Fica à vontade, Cris, para fazer sua despedida para nós encerrarmos o programa. Eu só tenho a agradecer vocês, tá? Pelo convite. Sempre que me chamarem, eu estarei aqui, que eu gosto muito de vocês, vocês sabem disso. Agradeço todo o apoio que vocês me deram lá em 2012, para participar da corte, obrigada pelo carinho. Agradeço a todos os telespectadores pelo carinho de estarem aqui, e ao ouvinte de estarem aqui. Rápido, deixa eu te cortar. Ainda podemos ver você disputando na corte do carnaval ou não?
Não, já passou, não? Já passou. Ah, tá. Não, já passou. Até tem idade e tudo, mas não, acho que cada fase é cada fase. Eu acho que eu fui muito feliz na corte, agradeço tudo que a corte projetou pra minha vida. Você curtiu o seu momento, né? Curti, eu brinquei. Pra caramba. Eu fiz de tudo, pulei no público, eu pintei. Então, assim, graças a Deus, estou muito bem servida. Assim, então eu agradeço todos, agradeço a minha nação cumbanguense. Alô, galera! Amanhã nós temos ensaio na Amaral Peixoto, às 19 horas, nosso ensaio de rua. É o nosso segundo ensaio de rua. Conto com toda a galera, com toda a comunidade do Morro do Bumba, do Ralacô, que é de Gessências, para descerem o morro e curtirem lá nosso ensaio. Vamos cantar, vamos pisar, vamos ter chão. Vamos ter chão, que nessa crise que a gente vive, a gente tem que ter chão. Tendo chão, a gente segue e segue o fluxo. Tá, galera do Cubango? Vem que vem amanhã na Amaral Peixoto, aguardo todos vocês, tá? Um grande abraço para o presidente Rogério Belisário e todos os seus diretores, o vice, Paul, e enfim, pessoal do Conselho Deliberativo, minha comunidade maravilhosa. Um abraço grande e apertado para minha presidente do Salgueiro, Regina Selle, que está sempre me dando grandes oportunidades e chances dentro do Salgueiro. Obrigada a toda a equipe do Salgueiro também. Enredo do Salgueiro, Senhoras do Ventre do Mundo, enredão. Segura que eu quero ver, vai ser fogo, esse hein? Esse ano o carnaval vai estar bem disputado. Vai, o Cubango é o Arthur, o bispo do Rosário, isso, né? Isso bem aí. Legal também, um enredo maravilhoso. Grande e eu tenho enredo. Certeza que eu tô acreditando que eu vou ser campeã nas duas. Os loucos estarão na avenida, na Cubango. Tudo, já começando por eu. manda um beijo aí pro intérprete da tradição, nosso amigo Marquinhos Silva tá te assistindo. Oi, Marquinhos Silva, um beijo. Alô, tradição! Vamos voar de aí, Marquinhos! Saudade, gente. Um beijo pra galera da tradição. Um beijo pra todas as agremiações, tá? De Niterói, do Rio, enfim. Eu tenho um carinho por todas, sou amigo de todo mundo e estamos aí. Que a gente sabe do dia de hoje, mas a gente não sabe do dia da manhã. Então é bom fazer amigos e não inimigos. Também obrigada, aqui, galera. E também aqui a Rosemaria Nascimento pra eu poder encerrar aqui a participação das lives. Tá dizendo aqui, Rose. Ó, parabéns a Cris, sempre em forma e positiva. Obrigada. Tá? Ótima passista e linda. Ó, não esquece que eu tô com o meu espaço, tá, gente? Ela lá no Pichincha. Ela é Grande Rio, podia mandar um abraço pra pessoa da Grande Rio. Isso, manda um beijo. Um abraço pra galera da Grande Rio, gente. Beijo. Faz a divulgação. Beijo pra todas as passistas. Por favor. Tô com o meu espaço lá no Pichincha. É meu espaço by Cris Alves, Saúde e Movimento by Cris Alves. É, a intenção é aula de samba. Preparar todo mundo. Gente, não tem essa coisa de, eu já sei sambar. Todo mundo tem que aprender. Eu até hoje eu faço aula, eu continuo fazendo aula. Um dia eu tô com o Carlinhos, outro dia eu tô com a Anísio, outro dia eu tô com outro. Eu continuo. E a vida é assim. Passista que já são formatos, já tem coroa, que já tem cor, já tem faixa. Vem pro meu mundo. Aquelas senhoras que querem só curtir por questão de condicionamento físico, vem também. Espero vocês lá na Estrada do Tindiba, 604, sala 201, lá no Pichincha, Jacarepaguá. Era sua tia, Pedro, aí. Era a Patrícia. Só me chamar no WhatsApp. A rainha, pra você ver, a rainha do Império Serrano tava lá, e ela dando altas aulas. Isso, a Milena tava Milena, lá. É, a Milena Toscana. E tem outras também, que tem outras que não querem ser divulgadas. Estão escondidas. Aí eu dou aula particular também, fica tranquilo. Eu falo assim, precisa... Aí, Tuninho. Vou lá aprender a sambar também. Eu falo assim, não precisa divulgar agora não, que eu sei que quando você passar na avenida... O pessoal vai olhar e falar assim, isso aí tá dentro da Cris. Beleza, gente. Ô Zé Roberto, rapidinho, deixa o Pedro dar um beijo nela, que ele veio aqui pra dar um beijo nela ao vivo aqui. Fica à vontade. Eu quero agradecer mais uma vez a Cris. Quero registrar a presença aqui ficou também. Vermelho, ela... A presença do nosso Barata, né, rapaz? A gente chama ele de Grande Barata. Grande intérprete, né? Nosso já ouviu esse rapaz cantando? Alô, Barata! Já ouviu a voz dele cantando? Já ouviu o rapaz cantando? Toma aqui. Eu já ouvi. Dá não? Já tá doada, né? Não dá não? Então não tá. Ah, tá. Então a voz ainda tá. Canta uma coisa, canta um ponto de macumba, tá. Alguma coisa. Tá embaçada a voz. Mas dá o seu boa tarde. Dá sua boa tarde. Só boa tarde. Boa tarde, gente. Dá só um grito de guerra, Não dá. Grito de guerra. Só grave aqui, ó. Então, mas é grave mesmo. É grave a situação. Não, bota o CD que fica melhor. Vai agradar ela. Junto e misturado. Tá tranquilo. Então, já deu o seu boa tarde. Gente. Estamos encerrando o programa, vou fazer a despedida aí. Nosso querido Tuninho da Fé, já é quem não mete o pé. As suas despedidas. Alegria, rapaz, total hoje. Um beijo também pra galera do elenco do show do Milton Cunha, tá? Que é toda quarta-feira. No Baródromo, né? É quarta-feira, gente. Isso. Agora mudou. É, vai ter mais três quarta-feiras aí. Essa semana nós não tivemos. E mais em frente ele vai estar divulgando aí. Mas o Milton Cunha aí. Quem, Zé Roberto? Vamos trazer ele aqui. Ele vai criar. Tem que trazer minha presidente Regina aqui, gente. Olha, é só você. Se você conseguir trazer. Presidente, vem! Se você conseguir trazer, ela vai gostar. Ó, a gente tem que vir pra cá, tem que parar lá e subir de mototáxi, que é com muita emoção.
Trazer meu presidente Rogério Belizário. Tá em comida, já tem comida. Não quero pouca emoção, tem que ser muita emoção. Subir de mototáxi, é mais barato. Beleza. Vamos lá, Tuninho. Pô, boa tarde, daqui a pouco o programa ainda tem. Pra todo mundo que tá ligado conosco aí, em 100,9, também ouvindo pelo site, pelo aplicativo. Chegamos essa semana, 3 mil pessoas já baixaram o aplicativo da rádio. Tem muita gente que tá ouvindo nessa hora a Rádio Show do Rio, fica aguardando o programa Sambando com as Comunidades. Hoje, mais uma vez, obrigado, Cris Alves. Obrigado a vocês. Lembrando que eu tenho que falar aqui, gente, hora do Merchan, meus patrocinadores, tá, gente? A equipe da Pérola Negra, da Pérolas Entrelaçadas, é que faz meus cabelos. O pessoal do Feirão dos Brinquedos, lá de Madureira, é que cede os cabelos pra mim, pra essa maravilhosa profissional que tá aqui escondidinha do lado. Pérola. Pérola. Pertinha, Pérola. Pérola, mulher. Ela que faz meu cabelo. Não pode não. Pérola, então, mulher. Eu tenho que mandar um beijo pra galera. E a galera que tá afim de patrocinar a Cris Alves, pode chegar. Aceito de tudo. Beleza. As suas despedidas, meu querido Paulinho, pra gente encerrar o programa. Nelson Automóveis, vou levar no Nelson Automóveis. Beleza. Opa, e vou te levar lá. Vou te levar lá. Só quero agradecer ao Papai do Céu por mais um sábado maravilhoso. Essa presença imensurável da nossa Cris Alves. Obrigado por atender o nosso chamado. Nilce Fran também, que divulgou aí, vai estar. E todos aqueles que querem se fazer presente aqui com o nosso programa, as portas estão abertas, o mundo do samba é a nossa bandeira e temos a certeza que quando vocês vêm aqui, nos alegra o coração. Lembrando só, Zé Roberto, que amanhã, na Império da Tijuca, vai se fazer presente a nossa querida Beija-Flor de Nilópolis, a partir das 16 horas. Papai do Céu, muito obrigado por mais um final de semana. Sábado que vem, estamos de volta. A sua despedida, meu querido nego. Agradecendo aí, mais uma vez, o teu sacrifício e a sua boa vontade, meu querido. Valeu, Zé, valeu a galera que acompanhou esse programaço com a Cris Alves. Rapaz, a hora passou voando aqui, nós estamos correndo. Já estamos com quase 18 mil visualizações no Facebook. Rapaz! Opa! Isso é Cris, hein? E até sábado que vem, se Deus quiser. E amanhã, Rádio do Rio, Alegria Caxambi, transmitindo... o lançamento do CD da Lierge. Isso. Aqui diretamente a galera que tá assistindo aí. Vou tá lá. A galera que tá assistindo aí pela página do Facebook. Amanhã vamos estar ao vivo aí diretamente da quadra do Salgueiro. Beleza. Chega no final do nosso programa. Quero mandar um forte abraço aí pro nosso presidente lá da Paralisa do Tuiuti, meu querido Thor, né? Thor ia entrar aí direto aí com a gente, mas não sei o que que houve. Não conseguimos. Vamos deixar pra próxima vez. Um forte abraço aí, Thor, e muito obrigado. Então, estamos encerrando o nosso programa. Muito obrigado pela audiência, mesmo que eu não tenha conseguido fazer o melhor. Tenham a certeza que me esforcei para fazê-lo. Até sábado, se Deus assim permitir. Vou estou indo, fui. Mas prometo voltar na fé do meu pai Ogum e na força e proteção de Oxalá. Fui! Vou ficar aqui, hein? Obrigado pela sua audiência aí, você no programa Sambando com as Comunidades. Muito obrigado pela sua audiência. Sábado estamos aqui de novo. Hoje foi Cris Alves. Próximo sábado a gente vai ver ainda quem vai estar aqui. Valeu. Eu vou continuar por aqui porque tem um galeto ainda ali, tem uma coisa bonita. Né? Todo mundo ali. Tchau, gente. Valeu. Ao vivo. Por sete anos me guiei. No forro divino segui. Peregrino andei. E não me fiz entender. Pensamento aprisionado por meus irmãos. Na mente a procura de ser, bebendo pela voz o rosário da razão. Mas a arte rompe a pele, portando o destino, a direção. O bem e o caos, rainha ou peão, no bispo, senhor, a salvação. O inventário em jogo, a luz dos olhos teus, ao tabuleiro, as mãos de Deus. O bem e o caos, rainha ou peão, no bispo, senhor. Fazer a minha chegada, o mundo em que pude recriar, a emoção dos tempos de infância, sagrado samba que faz relembrar, o manto e suas coroas, tambores em produção, que nunca.
Campos e Cabaças, alma do sertão, fumando em suas coroas, tambores em procissão. Quilombos e Cabaças, alma do sertão, sou mãe do negro, orgulho dos meus ancestrais da vida. Eu colori de paz, faz parte das brancas da memória. Tingi de verde a minha história. Estava com que beleza!